Show Poemas de Mário de Andrade com Paulo Bi. Nós só seremos civilizados em relação às civilizações se criarmos o ideal, a orientação brasileira. Assim, passaremos da fase do mimetismo para a fase da criação. Seremos internacionais, porque nacionais. Mário de Andrade, Eu Sou 300. Sou 350. As sensações renascem de si mesmas sem repouso. O espelho, os Pirineus, o Caiçaras. Se um Deus morrer, irei no Piauí buscar outro. Eu sou 300, sou 350. As sensações renascem de si mesmas sem repouso. O espelho, os Pirineus, o Caiçaras. Se um Deus morrer, irei no Piauí buscar outro. Abraço no meu leito as melhores palavras e os suspiros que dou são violinos alheios. Eu piso a terra como quem descobre a fruto nas esquinas, nos táxis, nas camarinhas. Seus próprios beijos, eu sou 300, sou 350. Mas um dia final eu toparei comigo. Tenhamos paciência, andorinhas curtas. Só o esquecimento é que condensa. E então, minha alma servirá de abrigo. Eu sou 300, sou 350. As sensações renascem de si mesmas sem repouso. O espelho, os Pirineus, o Caiçara. Se um Deus morrer, irei no Piauí buscar outro. Eu sou 300, sou 350. As sensações renascem de si mesmas sem repouso. O espelho, os Pirineus, o Caiçaras. Se um Deus morrer, irei no Piauí buscar outro. Palavras e os suspiros que dou são violinos alheios. Eu piso a terra como quem descobre a furto nas esquinas, nos táxis, nas camarinhas. Seus próprios beijos, eu sou 300, sou 350. Mas um dia final eu toparei comigo. Temos paciência, andorinhas curtas. Só o esquecimento é que condensa. E então, minha alma servirá de abrigo. Minha alma servirá de abrigo. Minha alma servirá de abrigo. Minha alma servirá. Mário de Andrade foi um grande poeta, mas também um incrível pesquisador, um musicólogo, e tem uma história muito interessante que eu acredito que isso é que fez com que ele fosse encaminhado para a literatura. Ele tinha um irmão que era um pianista, assim, um virtuoso e tal, um pouco mais novo que ele, e esse irmão sofre um acidente, não sei se num jogo de futebol, e falece. Ele fica muito mal, muito deprimido, e desiste de tocar piano porque ele também era pianista e estudava piano. E, a partir daí, ele se interessa mais pela literatura, se transforma num poeta incrível, uma pessoa que produziu uma obra maravilhosa, que se correspondeu com muitos outros autores, com Carlos Drummond de Andrade, com Manuel Bandeira.
e também foi um pesquisador de música. Talvez por isso, muitas das suas poesias têm o título de Sambinha, Moda dos Quatro Rapazes, Rondó para você. Eu acredito que seja por essa ligação forte que ele tinha com a música. Um intelectual que produziu muita coisa, foi responsável pela criação do IPHAN, uma figura importantíssima. E, em 2022, são 100 anos da Semana de Arte Moderna e um movimento que tentou e certamente conseguiu dar uma nova cara, dar uma identidade nacional à produção artística, nas artes visuais, na poesia, na música, nas coisas que se faziam e no Brasil e que foram transformadas a partir desse movimento tão significativo. Sambinha. Conversas fiadas, as duas costureirinhas passam por mim. Vai, não vou não. Parece que a rua parou pra escutá-las. Nem os trilhos sapecas jogam mais bondes um pro outro. E o sol das tardinhas de abril espia entre as pálpebras sapiroquitas de duas nuvens. As nuvens são vermelhas e a tardinha é cor de rosa. Fiquei querendo bem aquelas duas costureirinhas. Fizeram-me peito batendo, tão bonitas, tão modernas, tão brasileiras, isto é. Brasileira, outra era África. Brasileira, uma era branca, outra era preta. Bada bundeiro de Zundaya, tui, bada baia boroba, bada bundeiro de Zundaya. Costureirinhas pela Rua das Palmeiras, afobadas, braços dados de pressinha. Bonitas, senhor, que até dão vontade pros homens da rua. As costureirinhas vão explorando perigos, vestida de seda, roupa branca é de murim, falando conversas fiadas, as duas costureirinhas passam por mim.
vai. Não vou não. Parece que a rua parou pra escutá-las. Nem os trilhos sapecas. Joga umas pontes um pro outro. O sol da tardinha de abril. Espia entre as pálpebras, são pirofuntas de duas nuvens. As nuvens são vermelhas e a tardinha é cor de rosa. Fiquei querendo bem aquelas duas costureirinhas. Fizeram-me peito batendo, tão bonitas, tão modernas, tão brasileiras. Isto é uma era italo-brasileira. Rapazes dentro de uma casa vazia. Nós somos quatro amigos íntimos dentro de uma casa vazia. Nós fomos ver quatro irmãos morando na casa vazia. Meu Deus, se uma saia entrasse, a casa toda se encheria. Mas era uma vez quatro amigos íntimos. La la yara la yara la, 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 la la la. Dentro de uma casa vazia, nós somos quatro amigos íntimos. Dentro de uma casa vazia, nós fomos ver quatro irmãos morando na casa vazia. Meu Deus, se uma saia entrasse, a casa toda se encheria. Mas era uma vez quatro amigos íntimos. Esse trabalho com o Mário de Andrade, ele surgiu num tempo que eu morei em São Paulo, durante 4 anos, que foi um período maravilhoso da minha vida. E já tinha a comemoração da Semana de Arte Moderna, mas não os 100 anos. Era uma data redonda também. Eu estava em São Paulo e aí eu conheci uma pessoa que era da Rádio Eldorado, uma rádio super importante lá, ligada ao Estadão, ou pelo menos acho que funcionava no prédio também do Estado de São Paulo. E eu falei com essa pessoa, Luiz Falcão, que eu musiquei uns poemas do Oswald de Andrade, que é outra figura também assim, muito emblemática da Semana de Arte 22. Os dois com personalidades assim, muito diferentes, né? O Mário mais retraído e o Oswald, assim, ah, aquele cara todo expansivo, meio fanfarrão e tal. Aí esse cara falou assim, olha, a gente não pode fazer um disco ou qualquer coisa em homenagem à Semana de Arte Moderna sem a presença do Mário de Andrade. Aí eu musiquei alguns poemas do Mário. Depois, quando eu resolvi fazer um show, não tinham músicas suficientes, não tinham poemas musicados suficientes. Aí eu musiquei mais 2 poemas. E um deles é esse que eu vou cantar agora.
sobre as almofadas. Você se aninha sem beijar. Você se aninha sem beijar. Estou sem força, feito um caos. Você é Via Láctea errante. Que não desejo mais valorizar. Que não desejo mais valorizar. Paz, a falsa paz repousa disponível. Enquanto a sombra da cheia fruteira, os bichos se alimentam sem cessar. Os bichos se alimentam sem cessar. Um desespero me arde, te repilo. É a arraiada que vem, é o sol imundo que vai buscar a bicharada, os emboléus vindas do caos. Que vai buscar a bicharada, os emboléus vindas do caos. Meu enorme corpo fatigado, todo mole sobre as almofadas. Você se aninha sem beijar. Você se aninha sem beijar. Estou sem força, feito caos. Você é Via Láctea errante. Que não desejo mais valorizar. Que não desejo mais valorizar. Paz, a falsa paz repousa disponível. Enquanto a sombra da cheia fruteira, os bichos se alimentam sem cessar. Os bichos se alimentam sem cessar. Um desespero me arde, te repilo. É a arraiada que vem, é só o imundo que vai buscar a bicharada, aos emboléus vinda do caos. Que vai buscar a bicharada, aos emboléus vinda do caos. Mário, tem várias músicas que falam a respeito da figura feminina como moda dos quatro rapazes, como essa que eu vou apresentar agora, Rondó, para você. Muitas vezes de uma forma romântica, apaixonada, e outras vezes com muita ironia. Tá. Você, rosa, eu não queria receber somente esse abraço tão devagar que você me dá, nem gostar somente esse beijo tão molhado que você me dá. Eu não queria só você me fala. Já reparei que no seu peito soluço um coração bem feito por você. Pois então eu imaginei, junto com esse corpo magro, me dá, com a boniteza, a face e a risada que você me dá. E me rabicham só porque bem, que podia. O que vai atrás do seu rosto rosa, o pensamento, a alma, o desgosto de você. Você, rosa, eu não queria receber somente esse abraço devagar que você me dá, nem gozar somente esse beijo tão molhado que você me dá. Eu não queria só porque
quanto você me fala. Já reparei que no seu peito soluço um coração bem feito por você. Magro, moreninho que você me dá, com a boniteza facerícia rissada que você me dá. E um rabichão só porque bem que eu podia subir também, que mora atrás do seu rosto rosa. Gosto de você. Eu podia possuir também, que mora atrás, atrás do seu rosto rosa, o pensamento, a alma, o desgosto de você. Bem que eu podia possuir também, mora atrás do seu rosto rosa, o pensamento, a alma, o desgosto de você. Viuvita é um poema que a gente pode dizer, de uma certa maneira, ele expressa, ou certamente, né, expressa um tempo. Um tempo em que as mulheres viúvas usavam um anel. Era o sinal de que elas não eram casadas, não eram solteiras e eram viúvas. E essa música, ou esse poema, fala a respeito justamente de uma figura feminina que, para tentar se livrar do assédio, né, super insistente masculino, assim, né, que é muito comum, assim, ela mostra que tem o anel de viúva. Mas isso não diminui o assédio, pelo contrário, só aumenta. Desejando, vai pra se livrar de tanta amolação. Ela fez esse gesto de moça que arranja chapéu só pra mostrar a defesa que tinha no dedo. Uma aliança, moça esqueceu que tinha duas alianças no dedo. Por causa disso, os homens se aproximaram mais. Por causa disso, os homens se aproximaram. Na esquina, todos os homens encaravam sem respeito, desejando pra se livrar de tanta amolação. Ela fez esse gesto de moça que arranja chapéu só pra mostrar a defesa que tinha no dedo. Uma aliança, a moça esqueceu, tinha duas alianças no dedo.
causa disso, os homens se aproximaram mais. Por causa disso, os homens se aproximaram. Meu Deus, como ela era branca, como era parecida com a neve. Porém, não sei como é a neve. Eu nunca vi a neve. Eu não gosto da neve. Eu não gostava dela. Meu Deus, como ela era branca, como era parecida com a neve. Meu Deus, como ela era branca, como era parecida com a neve. Porém, não sei como é a neve. Eu nunca vi a neve. Eu não gosto da neve. Eu não gostava dela. Meu Deus, como ela era branca, como era parecida com a neve. Meu Deus, como ela era branca, como era parecida com a neve. Porém, não sei como é a neve. Eu nunca vi a neve. Eu não gosto da neve. Eu não gostava dela. Eu Danço é um dos dois poemas que eu musiquei mais recentemente. E é incrível como a poética do Mário de Andrade soa extremamente contemporânea. Eu danço manso, muito manso. Eu canto, danço, danço e venço. Manipanço, só não penso. Eu danço manso, muito manso. Eu canto, danço, danço e venço. Manipanço, só não penso. Quando eu nasci,
eu não pensava e era feliz. Quando nasci eu já dançava, dançava a dança da criança. Surupango da vingança, surupango da vingança, dança do berço, sim e não, dança do berço, não e sim, a vida é assim. Ela dançava porque tossia. Hoje danço de soluçar. Eu danço manso a dança do ombro. Eu danço não sei mais chorar. Eu danço manso a dança do ombro. Eu danço não sei mais chorar. Manso, muito manso. Eu canto, danço, danço e venço. Manipanso, só não penso. Eu danço, manso, muito manso. Eu canto, danço, danço e venço. Manipanso, só não penso. Quando nasci eu não pensava e era feliz. Quando nasci eu já dançava a dança da criança. Surupango da vingança, dança do berço, sim. Dança do berço, não e sim, a vida é assim, eu sou assim. Ela dançava porque tossia, outros dançam de soluçar. Eu danço manso a dança do ombro, eu danço não sei mais chorar. Eu danço manso a dança do ombro. Eu danço não sei mais chorar. Eu danço manso muito manso. Eu canto, danço, danço e venço. Manipanso, só não penso. Eu danço manso muito manso. Eu canto, danço, danço e venço. Manipanso, só não penso.
Semana que vem.